Salve, salve amigos da WBO TV, aqui quem vos fala WBO, e hoje eu vou falar mais uma vez sobre a TV LG, né? Essa minha TV de 24 polegadas LG Smart com sistema operacional lindo, cara, que a LG vem trabalhando aí nela, beleza? Durante esse período de mais ou menos mais de um ano que eu estou com ela, comprei ela exatamente no dia, vou dizer para vocês, de 19 de janeiro de 2020. Então eu costumo atualizar os vídeos. Tem gente vendo nossos vídeos aí de unbox dela hoje, por exemplo, e perguntando: e aí, WBO, depois de um ano, no caso mais de um ano, essa TV é boa? Vale a pena? Cara, recebo sempre atualizações dela, nunca me deixou na mão, beleza? É uma TV top, excepcional. Daqui a pouco eu vou mostrar as configurações dela e realmente o que eu estou achando depois de mais de um ano de uso, mais de um ano fazendo vídeos para vocês aí. Exatamente, eu acho que já tem um ano e 6 meses fazendo vídeo aí com essa TV para você. Olha aqui, comprei ela no site da Amazon, certo? No dia 19 de janeiro, ela chegou, tá aqui, ó. Chegou a troca, né, dela, a devolução poderia ser feita até 11 de março de 2020. Tá aí, show de bola. Smart TV LG 24 polegadas, LED Wi-Fi WebOS. WebOS é o sistema operacional dela, né? 3.5 DTV, Time Machine, beleza? Linda, linda. Olha o preço que eu paguei nela, cara. R$619. Hoje, deixa eu abrir aqui o site, você não encontra ela mais nesse preço, infelizmente. Só que aqui no Amazon, né, sempre tem ofertas, né? Sempre tem ofertas e aqui e acolá ela pode baixar mais um pouquinho. Olha o valor dela hoje, galera. R$1.360, cara. Parece brincadeira. Porque a televisão é boa, realmente compactazinha, pequenininha, leve, muito leve. Eu vou falar dela aqui agora em específico. Ó, mais de um ano atrás ela já era com a tecnologia, você pode perceber aí, ó, ela já era com a tecnologia 5G. Esse Wi-Fi meu aqui, ó, esse Wi-Fi meu aqui, ALHN C2D711, né? Você nota que eu tenho outro igual, mas com o final AC é 5G. Então ela já pega internet 5G de alta velocidade. Então é show de bola aí, ela já por este motivo. Aplicativos, cara. Aplicativos você tem de muita aqui, né? Por exemplo, quando eu comprei ela, não existia Disney, né? Não existia Disney Plus. Eu tô fazendo esse vídeo até porque tinha umas pessoas dizendo: ah, não pega Disney não. Como é que não pega Disney, cara? Tá aqui Disney. Quando eu falo uma coisa, eu mato a cobra e mostro a cobra, cara. Tá aí, ó, o aplicativozinho da Disney, Netflix, Prime Video, HBO, todos os aplicativos que você imaginar de uma TV Smart, YouTube, YouTube Kids, ela vai ter aqui na loja. As TV da LG, deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, ó, na lateral, a finura dela, né? Ela é bem compacta, leve, certo? Ó, ela é fininha, certo? 24 polegadas, lindinha. Tirei nenhum plástico ainda, é mania de todo pobre, cara. Não sei se é mania de pobre. Olha aí, me diz aí se é mania de pobre, se você tira o plástico da sua TV ou não. Eu tirei o plástico só da frente, né? Mas tá aqui, ó. Aqui na lateral ainda tem um plástico. Então aqui, ó, ela sempre ficou aqui na loja. Eu deixava ela no pezinho, né? Tem um pezinho dela guardado ali ainda. Mas agora eu coloquei ela aqui nesse canto para dar um chance especial aqui, né? Onde a gente tá fazendo os vídeos. Show de bola. LG, qualidade de imagem. Cara, eu não sei, eu posso até ser suspeito de falar, mas eu gosto muito da qualidade de imagem da LG. É tanto que eu tenho aqui um ultra wide aqui embaixo, ó, da LG. Aí o que acontece? Ela tem, se você quando for comprar uma TV, né? Se você for dar uma preferência uma Smart, se for LG, verifica, cara, se ela tem esse aplicativozinho aqui, ó, LG Content Store. Se ela tiver, o sistema dela é o WebOS, beleza? O sistema dela é o WebOS e você consegue aí instalar, cara, centenas de aplicativos, certo? Spotify, YouTube Kids, como eu falei pra vocês, Disney, certo? Tem tudo aqui, até jogos, aplicativos e jogos, você consegue estar jogando aí nessa TV diretamente nela, beleza? Olha aí, ó, Facebook, Duplex, todos os aplicativos que você imaginar, Globoplay, vai pegar tudo perfeitozinho aqui. Nunca utilizei uma antena nela, né? Porque tudo que eu utilizo é via stream. Beleza? Só para atualizar o vídeo, tirar dúvidas aí de alguma galera. Se você tiver alguma dúvida, deixa nos comentários. No próximo vídeo, provavelmente, tiro essa dúvida aí de vocês. Beleza, galera? Então é isso. Salve, salve, amigos. Aquele abraço. Espero que tenha gostado do vídeo. Curta, compartilhe, se inscreva. Sempre temos vídeos neste formato aqui. Abraço!